Чего в кинчко? Ты я на кинчи. А, мари, бей, сама иди на столо. Оп, кинчко, мину вейду мене за пачипачи галиня. А, бей, ски чипачи галиня. Você nunca ouviu falar da galinha de Angola? Já. Pois é, o ovo dela não tem pinto. Ah, bom. Já pensou a gente comer ovo frito com pinto? Que lance! Mas se a gente se enganar, comer ovo com pinto? Daí o pinto vai parar na nossa barriga, ué. Daí a nossa mãe fica esperando o neném. Imagina, sua boba! Não é assim que a nossa mãe fica esperando o bebê, não? Ah, não? Então como é? Tia, como é que o bebê vai parar na barriga da mãe? O bebê vem depois que o papai tenta matar a mamãe.